fofo. Nossa, olha o abacaxi. Aqui, gente. Amigos, como vão? Hoje nós vamos começar a fazer nossas receitas natalinas, começando com um bolo de abacaxi invertido, aquele bolo que você coloca o abacaxi no fundo, vem com a massa e depois quando você desenforma fica lindo, maravilhoso, aparecendo toda aquela fruta. Olha aqui, nosso ator principal é o abacaxi. Como está na época de abacaxi, vamos aproveitar essa oportunidade e fazer esse bolo. Porque ele é uma delícia, aquela massa branquinha, fofinha, gostosa, muito leve, com aquele abacaxi por cima e aquela calda que já vai ficar semi-pronta. Quando a gente coloca o abacaxi, já coloca por cima do açúcar, vocês vão amar fazer. Vamos aprender? Para nosso bolo invertido de abacaxi com cerejas, nosso bolo natalino, vamos precisar de 500 gramas de farinha de trigo, 200 gramas de margarina, 200 gramas de açúcar, 4 ovos, 300 ml de leite, 1 colher de sopa de fermento e 1 colherzinha de café de baunilha. E para decorar, um abacaxi cortado em fatias finas e cerejas. Nós começamos com a forma. Então, uma forma de 30 centímetros de diâmetro para a quantidade de receita que vou fazer. Se forem fazer um tabuleiro grande, podem dobrar a receita. Eu cortei esse papel manteiga do tamanho da minha forma. Veja, só fiz dobrar e cortar. Agora, passo óleo. O papel manteiga favorece na hora de desenformar. Se você não passar, o abacaxi pode ficar grudado na forma. A parte brilhante virada para baixo. Centralize e coloque o papel manteiga. Assim nossa forma já fica preparada para a nossa massa. Veja, ok? Agora vamos tirar os miolos do abacaxi. Eu uso esse cortador. É o suficiente para encaixar a nossa cereja, ok? Veja. Certo? Nossa cereja nós também vamos cortar ao meio. Encaixar certinho aqui. Então vamos fazer isso com todo o abacaxi e dividir todas as cerejas. Vamos preparar a nossa forma para receber a massa. Primeiro nós vamos colocar açúcar em todo o fundo da nossa forma. É na beiradinha. Depois disso, nós vamos colocar o abacaxi até a beiradinha. Tá vendo? É do meio, ó, até chegar à beirada.
Pegue as fatias mais finas, porque ela tem que ser dobrada. As nossas cerejas. Virem ela para baixo. Nossa forma está preparada. Agora vamos fazer a massa. Agora vamos começar a confecção da nossa massa. Primeiro vamos bater o açúcar, a margarina, e os ovos. Bata até formar um creme. Depois de bem batido, adicione aos poucos o leite e a farinha, misturando até incorporar. Misture por uns 2 minutos, até ficar bem lisa a massa. Agora que a massa está bem lisinha, nós adicionamos a baunilha e o fermento. Incorporamos bem, lentamente. Colocamos em nossa forma que já está preparada. Vai crescer. Agora vai ao forno, que já está pré-aquecido, a 160 graus por 40 minutos, ou até dourar e você ver que ele está cozido, ok? Já voltamos.
agora nós vamos virar nosso bolo para ver como ele ficou lindo do outro lado. Ai, meu Deus! Que emoção! Ainda tá um pouquinho quente. Ai, meu Deus, tá com saia. Lembre que tem um papel. A gente vai tirar ainda. Nossa! Olha! O papel ficou! Que show! O bolo está... Olha a fumaça! Tá lindo! Olha que maravilha que ficou nosso bolo! Bolo invertido de abacaxi com cerejas. Delícia de Natal. Pode ser feito no Natal, pode ser feito no Ano Novo. Pode decorar, colocar fios de ovos em volta, mais cerejas ou umas ameixas, frutas. Ai, que delícia, gente. Agora eu vou tirar uma fotozinha e eu volto pra gente cortar. Olha que bolo fofo. Nossa, olha o abacaxi. Aqui, gente. É muito bom. Olha aqui. Oba! Eu vou ficar aqui. Vou ficar aqui. Ah.